O que é uma ação? Uma ação nada mais é que uma parte de uma empresa. Quando você compra uma ação, quando você investe em uma ação, você está comprando uma parte de uma empresa, você está se tornando sócio, mais um dono daquela empresa. A gente com 10 reais, com 20 reais, com 30 reais, com 50 reais, com 100 reais, vai depender do preço de cada ação e cada empresa tem, tem as suas ações com preço específico, a gente pode, com essa quantidade minúscula de dinheiro, Começar a comprar parte de negócios bilionários, extremamente lucrativos. Você pode comprar parte de empresas bilionárias que geram lucro, quem sabe bilionário. Por exemplo, Itaú. No momento da maior crise da história do Brasil, o Itaú lucrou 15 bilhões de reais. No momento de crescimento da economia, lucra 20, 25, 26, quase 30 bilhões de reais. Então eu posso me tornar mais um sócio, mais um dono dessa empresa, e por conta disso eu faço jus a receber parte dos lucros dessa empresa. Então, parte desses 25 bilhões é meu. Que parte é essa? A parte proporcionalmente que eu sou dono da empresa. Então vamos, vamos colocar o seguinte exemplo aqui. Digamos que eu fui lá e comprei ações, comprei 1% das ações do Itaú. Eu tenho que ter muito dinheiro para comprar 1% das ações do Itaú, tá? Eu tenho que ter bilhões. Mas é só um exemplo aqui para facilitar a conta. Então eu fui lá e comprei 1% das ações do Itaú. Exemplo. E aí o Itaú, num ano, ele lucrou 20 bilhões de reais. Se ele lucrou 20 bilhões de reais, 1% disso eu, eu tenho direito de receber 1% disso se a empresa distribuir todo o seu lucro para os Acionistas, para os donos da empresa. Uma parte ela pode ficar para investir no seu próprio crescimento, não tem problema nenhum. tá Mas se ela, digamos que ela distribua tudo, 1% desses 20 bilhões é meu porque eu tenho 1% da empresa. Então é sempre de forma proporcional.